Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros peregrinos, meus irmãos e irmãs, sejam bem-vindos para celebrarmos a Eucaristia neste sábado da Quaresma. Celebramos a memória da Virgem Maria junto à cruz do Senhor. Junto à cruz de Jesus estava sua mãe. É lá que a contemplamos hoje. Saudamos a partir desta Basílica da Santíssima Trindade todos os irmãos e irmãs que nos acompanham através dos meios de comunicação. Estamos todos com Maria junto à cruz de Jesus no caminho da Páscoa, entregando-lhe a nossa vida e recebendo desta cruz a vida que dela brota para nós e que se atualiza hoje na graça dos sacramentos com que o Senhor nos alimenta e nos salva. Temos a alegria de ter connosco também hoje dois grupos que se fizeram anunciar, o grupo da Companhia de Artilharia 3451, de vários lugares de Portugal, e a primeira companhia, o Batalhão 6.223 de Moçambique, 74-75. Sejam todos bem-vindos e disponhamos o nosso coração e a nossa vida para celebrarmos estes santos mistérios, reconhecendo com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Deus de misericórdia infinita, que por desígnio inefável da vossa providência completais a paixão de Cristo com os inúmeros sofrimentos dos seus membros, concedei-nos
que assim como quisestes que a Mãe Dolorosa estivesse junto do vosso Filho morrendo na cruz, também nós, à imitação da Virgem Maria, assistamos sempre com a nossa caridade e conforto os irmãos que sofrem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, se Deus está por nós, quem estará contra nós? Deus, que não poupou o seu próprio Filho, mas o entregou à morte por todos nós, como não havia de nos dar com Ele todas as coisas? Quem acusará os eleitos de Deus, se Deus os justifica? E quem os condenará, se Cristo Jesus morreu e, mais ainda, ressuscitou, está à direita de Deus e intercede por nós? Quem poderá separar-nos do amor de Cristo? A tribulação? A angústia? A perseguição, a fome, a nudez, o perigo ou a espada? Assim está escrito: por tua causa somos sujeitos à morte o dia inteiro. Somos todos tomados como ovelhas para um matadouro. Mas em tudo isto somos vencedores. Graças àquele que nos amou. Na verdade, eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem o presente, nem o futuro, nem as potestades, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá separar-nos do amor de Deus. Se manifestou em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo,
estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Na minha tribulação, invoquei o Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, esta palavra do Salmo com a melodia que a acompanha e que belamente cantamos hoje, desafia o nosso coração neste caminho da Quaresma que estamos a percorrer, a fixar-se efetivamente no Senhor, no meio de toda a vida que cada um de nós leva consigo, na realidade que nos cerca, no mundo e na Igreja que somos e vivemos, sujeito a tantas tribulações, umas que nos vêm de fora, outras que brotam do nosso coração, da história de cada um de nós e da vida de cada um de nós. Está aqui o desafio fundamental. Em todas as tribulações da nossa vida, invocar o Senhor. Na minha tribulação, invoquei o Senhor. E terminava o Salmo 17: Levou-me para lugar seguro, salvou-me porque me tem amor. Celebramos a missa da Virgem Santa Maria junto à cruz. E o apóstolo Paulo, na conhecida passagem da Carta aos Gálatas, perguntava: quem poderá separar-nos do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a fome, a nudez, o perigo, a espada? Em tudo somos vencedores, graças àquele que nos amou. Porque em todas as nossas tribulações, no presente e no futuro, invocamos o Senhor, e o Senhor vem em nosso auxílio. O Senhor está conosco. O Senhor não nos abandona. E é esta certeza que nos brota da fé, que nada nem ninguém nos pode separar do seu amor. É esta certeza que deve mobilizar o nosso coração. Sim, porque o nosso coração precisa de ser mobilizado para o lugar certo, para esse lugar seguro, como dizia o Salmo, onde o Senhor nos encontra e nos revela a sua ternura e o seu amor. Porque Ele não desiste de nós. Maria, que hoje contemplamos junto à cruz, é esta mulher que nos mostra e ensina a arte de permanecer, a capacidade de não se deixar desviar desse essencial diante das atrocidades que se experimentam, mesmo que seja a crucifixão do seu filho naquela cruz da nossa ignomínia, onde se manifesta o amor maior de Deus, o amor eterno de Deus por cada um de nós. E ali Maria está de pé, porque ela é a mulher do coração que ama até ao fim, e nesse amor acolhe e se oferece. Esse mesmo amor que neste lugar ela nos vem mostrar,
E Santa Jacinta, reconhecendo isso, dizia: aquela senhora disse que o seu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Não gostas tanto? Eu gosto tanto do seu coração. É tão bom. Esta exclamação de Santa Jacinta ajuda-nos a entender Maria como aquela mãe profundamente empenhada no bem de todos os seus filhos. A mãe do coração que ama, que está de pé até ao fim, no meio de todas as tribulações e na maior de todas, que foi a entrega do seu filho na cruz. Mãe com um coração grande e disponível, mãe ardente de amor misericordioso, mãe que não capitula diante da atrocidade e das consequências do mal. Como escutávamos no Evangelho, junto à cruz, árvore da vida, a mãe de Jesus sofre com ele o mistério deste amor até ao fim. Esse amor que nos reconcilia e salva. E torna-se figura da Igreja que espera a glória do Senhor e se entrega até ao fim. Não temos outro modo de ser Igreja, senão, como Maria, estarmos de pé diante da cruz do seu Senhor, do nosso Senhor, estarmos de pé diante de todas as cruzes, onde esta cruz hoje continua o mesmo e único mistério de amor e de salvação. Uma mãe chorando o seu filho, sofrendo e compartilhando a sua dor, Maria escutou as palavras de Jesus, ponderou-as em seu coração, como era seu hábito. Mulher, eis o teu filho. E desde então se ocupou dos novos filhos, para que, reconciliados naquela hora pela graça da Páscoa, pudessem renascer para a vida nova, que na nova família que ali estava a nascer, junto à cruz, a Igreja, será oferecida gratuitamente a todos. Nascemos assim, queridos irmãos e irmãs. Nascemos do amor dado e entregue. Nascemos do coração trespassado, lado aberto, de onde brotam os rios do sangue e da água, sinal dos sacramentos, do batismo e da Eucaristia, que nos salvam. A hora de Jesus chegou, a hora de Maria também. A nossa hora chega. E o coração de Maria foi também ali trespassado pela espada do sofrimento, como Simeão tinha anunciado. Uma espada trespassará a tua alma. E por isso, junto à cruz, Maria sofre novamente as dores do parto. Um parto novo, um parto diferente, um parto eterno. É novamente mãe, mãe da nova humanidade, mãe da Igreja, mãe daqueles que renascem nas fontes do batismo e são alimentados pelo corpo e sangue da nova aliança. Afinal, mãe de todos nós. Estes sacramentos que Maria acolhe no sangue e na água que se derramam do lado aberto, e aí se torna mãe da humanidade nova, redimida pelo sangue do seu Filho. Mãe que sofre a vida e a história de cada um de nós, porque lhe fomos dados. Mãe que vem ao encontro. Mãe que ensina. Mãe que conduz. Mãe que ilumina. Mãe que dá vida. Jesus convida novamente Maria a dar o seu sim, a utilizar o sim da primeira hora, a cumprir a sua vontade, a orientar o seu olhar de ternura e misericórdia para os seus novos filhos, que são todos aqueles que escutam a palavra de Deus e a põem em prática, que somos idealmente todos nós. Mas também ali ela escuta: filho, eis a tua mãe. O discípulo amado, no qual todos nós estávamos, acolhe Maria na sua casa, no seu coração, e ressoa novamente aos nossos ouvidos o mandamento de Maria em Caná: fazei tudo o que ele vos disser.
Caros peregrinos, meus irmãos e irmãs, aceitemos esta palavra que cala no mais fundo do coração de cada um de nós, que desdramatiza por vezes tanta coisa na nossa vida. Não estamos sozinhos. Temos mãe e somos filhos. Temos família. Temos um coração onde nos abrigar. Lembra-nos o Papa Francisco, ao pé da cruz, na hora suprema da nova criação, Cristo conduz-nos a Maria. Conduz-nos a ela porque não quer que caminhemos sem uma mãe. E nesta imagem materna, lemos todos os mistérios do Evangelho. Não é do agrado do Senhor que falta à sua Igreja esta imagem da mãe. Ela, que o gerou com tanta fé, também acompanha o resto da sua descendência. Todos nós, os que observamos os mandamentos de Deus e guardamos o testemunho de Jesus. Nesta santa companhia de Maria, deixamos ecoar em nós, uma vez mais, a palavra de Paulo. Nada nos separará do amor de Cristo. Nada nos pode separar do amor de Cristo. Nada, e nada é nada, nos pode separar deste amor. Aceitemos isto na vida de cada um de nós, na história de cada um de nós, na vida das nossas famílias, na vida da nossa Igreja, que nesta hora precisa de se renovar na graça da Páscoa. Aqui estamos nós a percorrer este caminho da Quaresma, tempo exigente de conversão e de reconciliação, de penitência e de renovação, tempo de acolher Cristo e de o reconhecer nos nossos irmãos, nos pobres, nos refugiados, em todo o tipo de vítimas da guerra, de abusos de qualquer tipo, mas também de injustiças e de tantas outras realidades que bem conhecemos. Acolher Maria como mãe é aceitar descobrir os segredos do seu coração, o estilo do seu amor, a exigência dos seus passos, a responsabilidade do caminho que somos chamados a percorrer, sem medo, com confiança. E como temos necessidade disso na hora presente da nossa história e da história do mundo. As feridas só poderão ser curadas na força do amor que perdoa, que reconcilia, que repara e que salva. Na minha tribulação, invoquei o Senhor. Conduzidos por Maria, havemos de experimentar a alegria do encontro com o Senhor bondoso e misericordioso, aquele que nos leva para lugar seguro e nos salva porque nos tem amor. Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e por intercessão da gloriosa Virgem Maria, que hoje contemplamos junto à cruz do Seu Filho, invoquemos a Divina Misericórdia, cantando com fé e esperança. Seja esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça.
que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos. Oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus quando chegar o seu último combate, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré, por Cristo nosso Senhor. Oremos.
Aceitai benignamente, Senhor, as oblações da vossa família e transformai-as em sacramento da redenção humana, na qual participou generosamente a Virgem Maria junto ao altar da cruz. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Por desígnio da vossa providência, quisestes que junto à cruz do vosso Filho permanecesse fielmente sua Mãe, para dar cumprimento às antigas figuras e manifestar os ensinamentos da vida nova. Ali, junto à cruz, ela é a Virgem Santa, que resplandece como nova Eva, para que, assim como uma mulher contribuiu para a morte, também uma mulher contribuísse para a vida. Ali, junto à cruz, ela é a verdadeira Mãe de Sião, que acolhe com amor materno os homens dispersos, reunidos pela morte de Cristo. Ali, junto à cruz, ela é o modelo da Igreja Esposa, que, contemplando a fortaleza da Virgem Maria, guarda total fidelidade ao seu esposo, sem temer as ameaças nem sucumbir nas perseguições. Por isso, com todos os coros dos anjos, vos louvamos com alegria, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos dizer com toda a confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós, que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Em Jesus, que fez de todos nós seus irmãos, saudai-vos com um gesto de reconciliação e de paz. Piedade.
Felizes os convidados para o banquete do Reino dos Céus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Segue, não anda nas trevas. O pão que o teu amor
Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos destes o penhor da salvação, humildemente vos pedimos que, pelos méritos de Jesus Cristo, sumo sacerdote, e pelas dores da Virgem Maria, sua mãe, o Espírito Paráclito presente na vossa Igreja, derrama abundantemente os seus dons em toda a terra. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Caros peregrinos, como é costume, em cada sábado, convido todos os meninos e meninas a aproximarem-se do altar para fazermos a bênção das crianças neste dia. Todos os meninos que estão na nossa Assembleia, e vejo por aí alguns, aproximem-se aqui do altar para invocarmos sobre eles a bênção de Deus. Estamos neste lugar onde Nossa Senhora também escolheu os pequeninos para lhes manifestar os seus segredos. Venham todos. Também, quais recém-nascidos, vamos pedir a bênção de Deus sobre vocês todos, está bem? E também que Nossa Senhora vos acompanhe a todos,
Assim como os pastorinhos, sabem como é que se chamam os pastorinhos de Fátima, a quem Nossa Senhora apareceu? Francisco, Jacinta e Lúcia. Vamos pedir que eles também vos acompanhem a todos, está bem? O nosso auxílio vem do Senhor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que manifestastes o vosso grande amor pelas crianças, as abraçastes, as abençoastes, impondo-lhes as mãos, e nos ensinastes que quem a recebe, a vós recebe, dignai-vos derramar a vossa bênção sobre estas crianças aqui presentes, e por intercessão dos santos Francisco e Jacinta Marto, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente a idade e graça como vós, se sintam amadas e respeitadas, aprendam a amar e comunicam ao mundo a vossa alegria. Vós que sois Deus com o Pai por todos os séculos dos séculos. Agora vou deitar. Quem for humilde como esta criança, esse será maior no reino dos céus. Deixai vir a minhas criancinhas, dos que são. Dar-vos só um momento para os avisos, para os quais peço a vossa atenção. Amanhã, domingo, 12 de março, teremos via sacra às 14 horas no recinto de oração. Por isso, não haverá hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria às 14, na Capelinha das Aparições. Começa também amanhã, com o Rosário das 21h30, a peregrinação mensal de 12 e 13 de março. Com o Rosário às 21h30, na Capelinha das Aparições, seguido de procissão de velas. Lembro também que o ofertório deste dia e amanhã reverte a favor da Caritas Portuguesa. Hoy es la coleta para la Caritas Portuguesa. La coleta de hoje será devoluta a favor da Caritas Portuguesa. La quête de aujourd'hui em favor de la Caritas Portuguesa. Today's collection is for the Portuguese Caritas. No dia 13, segunda-feira, temos a peregrinação mensal com o seguinte programa: 10 horas, Rosário na Capelinha das Aparições e procissão para a Basílica da Santíssima Trindade. 11 horas, missa na Basílica da Santíssima Trindade e procissão de regresso à Capelinha das Aparições. Não haverá terça ao meio-dia, na segunda-feira, na Capelinha das Aparições, e a missa das 12h30 será celebrada na Capela da Morte de Jesus. Neste dia, 13 de março, ocorre o 10º aniversário da eleição do nosso Papa Francisco. Procuremos, de modo especial, rezar por ele. Dia 17 de março, sexta-feira, teremos via sacra às 14 horas na Colunata. E dia 19 de março, domingo, a via sacra às 14 horas no recinto de oração. À saída da igreja estão os cestos, onde podemos deixar as nossas ofertas, que neste domingo e sábado se destinam à Caritas Portuguesa.
Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus e convosco vive e reina por todos os séculos dos séculos. Caros peregrinos, na minha tribulação invoquei o Senhor. Invoquemos o Senhor em todas as circunstâncias da nossa vida. E como Maria, saibamos estar de pé junto à cruz de Jesus, que hoje continua na cruz de tantos irmãos nossos. Um bom domingo, um bom sábado, uma boa peregrinação para todos. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Glorificai a Deus com a vossa vida e dêem paz e o Senhor vos acompanhe.